Boa tarde a todas e todos. Antes de nós abrirmos a ordem do dia, então nós estamos fora da ordem do dia, logicamente. Saudar a presença dos senhores parlamentares. Não vou citar nome porque daqui a pouco tem alguns aqui que eu... Estão presentes no dia de hoje o governador Cláudio Castro, o secretário da Polícia Militar, Coronel Henrique, o secretário da Polícia Civil, Dr. Alain, o secretário de Defesa Civil, comandante do Bombeiro, Leandro, secretário de Estado, Nicola Missione, secretário Abel, apresentando os demais secretários. Hoje é um dia importante. Governador, por favor, senta aqui, por favor. Doutor Alain, por favor. Coronéis, por favor. Leandro, Coronel Henrique. Deputado Márcio, que já quer ficar. Márcio Pacheco. Doutor Nicola, por favor. Não é? Aqui é só a entrega de uma das mensagens que estão há muitos anos sendo aguardados. Não tem nenhuma cerimônia aqui, é mais a entrega das mensagens. Passar a palavra para o governador Cláudio Castro. É uma excelente tarde, senhoras e senhores, deputados e deputadas. Dizer que é mais uma vez uma alegria, uma honra estar nessa casa, que eu não canso de dizer o quanto me ensinou e me formou como homem e como político. E hoje, vindo trazer aqui duas mensagens importantíssimas, principalmente para a nossa segurança pública. Esse ano, nós conseguimos implantar talvez a lei mais desejada e sonhada dos últimos anos da Assembleia Legislativa, que foi o PCCS da Saúde. Implantamos já, os servidores da saúde já estão recebendo há meses em conta. Foi realmente um ato histórico, uma lei muito debatida nessa casa, uma lei muito brigada, muito sonhada, muito vai e vem, de diversas vezes rediscutida nessa casa, mas que na nossa gestão nós conseguimos fazer justiça aos funcionários, aos servidores da nossa saúde. E hoje eu vim aqui trazer outras duas leis muito importantes e solicitar ao Parlamento, senhor presidente, que aprecie essas duas leis. A primeira delas também é muito aguardada, que é a lei orgânica da nossa gloriosa Polícia Civil. Polícia Civil que já debateu tanto nessa casa, que tem deputados valorosos aqui, e não tem como não citar o deputado Márcio Galberto, o deputado Carlos Augusto e a deputada Marta Rocha, acho três dignos representantes da Polícia Civil, um agente, dois delegados, mostrando a força da Polícia Civil de eleger dois delegados e um agente. Deputado Márcio tem sido um grande conselheiro, sempre conversando comigo, acaba sendo muito, muito, muito próximo, conversando muito comigo sobre esse assunto. E eu queria já, presidente, passar em suas mãos, e eu pedi que o delegado Alain trouxesse hoje policiais jovens e policiais experientes para dizer, Márcio, que foi muito do que nós conversamos, que tinha que ser... Traz aqui, por favor, o texto. Que tinha que ser uma lei para toda a Polícia Civil. Então, eu pedi, Alain, traga delegados, traga agentes, traga peritos, porque realmente é uma lei importantíssima e que eu não tenho dúvida que a gente faz jus. A gente faz justiça a essa polícia tão importante e que por tantos anos foi sucateada,
que nós sabemos que uma polícia civil sucateada, você perde o poder de investigação. Então, esse poder de investigação, que a gente vai diminuir a impunidade, ela vem através de uma polícia civil forte, Alan. Então, pedir para o delegado Carlos Augusto, também tá chegando aqui, pedir, Alan, que seus delegados, quem você trouxe, viesse aqui, por favor. Convidar a deputada Marta, deputado Carlos Augusto, para estarem aqui conosco também. E os policiais civis que o secretário Alan trouxe? Um inspetor, um perito e dois delegados jovens que ele trouxe. E queria, então, presidente, formalmente fazer a entrega junto com a mão desses jovens policiais. Cadê o segundo? Cadê o coronel? Cadê? O quê? Demorou mais veio? Cadê o outro? Ali, ele, governador. Aqui. Demorou mais veio. São duas, não são? Não. Obrigado, policial. Tá bom. E a segunda lei, senhor presidente, não menos importante, mas uma lei mais jovem, mas também de extrema importância, é a lei que dispõe sobre o sistema de proteção social dos militares do Estado do Rio de Janeiro, também fazendo justiça aos nossos policiais militares e bombeiros militares, que nós sabemos o quanto doa a sua vida todo dia para tornar nossa vida uma vida mais livre e segura. Uma lei também muito debatida. Sabemos que ainda há um déficit muito, muito grande salarial das nossas polícias militar, principalmente a polícia militar e o bombeiro do resto do país, mas foi o que eu falei com o coronel Leandro e com o coronel Henrique. É um processo de evolução. Acho que o Estado passou por um tempo fiscal muito complexo. Nós já, ano que vem, faremos uma grande reposição para os servidores. Essa semana tivemos uma derrota dura no STF, onde os Estados já estão se organizando para juntar. Provavelmente teremos um prejuízo de 2,5 bilhões só com a decisão do STF. Mais na casa de 2,9 bilhões do reajuste e mais de despesas extras. Então, foi do tamanho que a gente pode corrigir injustiças, mas, com certeza, ainda há mais coisa para discutir, mantendo a responsabilidade fiscal, que eu sei que também é meta dessa casa. Então, a gente vai, aos pouquinhos, assim como fizemos o PCCS, agora também vamos reajustar os servidores todos,
aos poucos a gente vai corrigindo as injustiças que há tempo. Eu sei que a educação também é o próximo que a gente tem que dar uma olhada séria para a educação, mas aos poucos a gente vai corrigindo esses déficits históricos sem descuidar da responsabilidade fiscal, que é tão importante para que não voltemos aos anos de, principalmente, de 16 e 17, onde vimos salários atrasados, onde vimos servidores penando. Não queremos que o Estado volte a isso. E, por isso, temos que ter responsabilidade fiscal, saber também que há uma questão de justiça, onde nós temos que fazer a divisão clara entre ajustar esses erros, mas também diminuir a carga tributária que tanto assola toda a cadeia produtiva e todo o povo que paga em geral. Então, essas reduções, uma conversa que o senhor já temos tido, tem que ser em todas as escalas, de uma forma equânime, e é isso que a gente luta. E eu queria te entregar, presidente, essa lei que também é importantíssima, que sem ela, provavelmente perderemos, no fim desse ano, muitos policiais, muitos militares, e nós não temos condições de repor todos. Então, é uma lei que eu peço muita urgência na tramitação, presidente, porque nós realmente não podemos perder tanta gente como perderemos se ela não for aprovada. Aqui são os textos. Aqui são os textos, se você quiser depois pedir para o pessoal replicar. Os textos só. Bem, em relação à mensagem de proteção, nós vamos fazer publicar no Diário Oficial hoje e também a Lei Orgânica da Polícia Civil. A ideia é que a gente possa votar a mensagem de proteção ainda esse ano. A Lei Orgânica, cadê o doutor Alain? A ideia é que a gente possa publicar tanto a proteção como a lei orgânica. Vamos fazer várias audiências, mas a proteção tem que ser enfrentada ainda esse ano por conta da lei federal. Doutor Alain, por volta de final de fevereiro, 28 de fevereiro, o senhor não se esqueça, que é aniversário do siciliano. E primeira quinzena de março a gente vota no plenário, tá? A ideia é sempre fazer no mínimo duas audiências, ouvir os servidores, ouvindo os bombeiros militares, os policiais militares, discutindo as emendas, depois colégios de líderes, tá ok? Então, até março, primeira quinzena, no máximo, estaremos votando a lei orgânica da Polícia Civil, mas ainda esse ano, a lei de proteção, que trata do bombeiro e dos policiais militares, tá ok? Governador, Coronel Leandro, Coronel Henrique, Doutor Alain, secretários presentes, nosso muito obrigado. Obrigado por ter vindo aqui a essa casa. Os deputados que quiserem estar conosco aqui, a gente vai fazer aqui, pousar para a fotografia. Né? Os policiais. Coronel Salema, cadê o coronel? Comando, comandante. Né? Zaca, o Marcelo Dino. Marcos Miller. O Paul Bell, quem estiver aqui, vamos tirar uma fotografia. Então, agradecer o carinho e a atenção, governador. Todo o seu secretariado aqui presente, para que a gente possa avançar. Em seguida, vamos abrir a sessão.
Está aqui. Aqui, ó. Está reaberta a sessão. Passa-se a ordem do dia. Anuncio. Sessão ordinária do dia 25 de novembro de 2021, em regime de urgência, em discussão única, projeto de lei 4472 de 21, de autoria do deputado Márcio Canella, que autoriza a vacinação contra o coronavírus. Essa mensagem está retirada a pedido do autor. Em regime de urgência, em discussão única, projeto de lei 5022 de 21, de autoria da deputada Dani Monteiro, que altera a lei 9.223 de 23 de março de 21, para incluir penalidade para quem fraudar o comprovante de vacinação. Pendente de pareceres das comissões. Doutor Harima, por favor. Pendente de pareceres das comissões, Constituição, Justiça, de Saúde, Segurança Pública, Ação de Polícia, de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, nobre deputado Márcio Pacheco. Senhor presidente, boa tarde. Boa tarde, senhoras deputadas e deputados. Saudar aqui a Vossa Excelência, saudar o governador do Estado do Rio de Janeiro, Sua Excelência, governador Cláudio Castro, e os demais secretários. Senhor presidente, o parecer é pela constitucionalidade. Pela comissão. Saúde, deputada Marta Rocha. Só um minutinho que pegar meu pai. Tá, ok. Presidente, parecer favorável com emenda. Ok. Pela Comissão de Segurança Pública e Assunto de Polícia, deputado delegado Carlos Augusto. Acompanhe o CCJ, presidente. Pela Comissão de Orçamento, presidente, deputado Márcio. Eu reparei hoje ali na foto que Vossa Excelência tirou. Vossa Excelência remoçou. Remocei? É sério, pode perguntar a qualquer um aqui. Excelência está mais... Esse negócio de Senado está mexendo contigo. A Baixada Fluminense, né? Pela Comissão de Orçamento, deputado Márcio Canella. Deputado Márcio Canella. Deputado Marcos Miller. Deputado Marcos Miller. Deputado Márcio Pacheco. Parecer favorável, presidente. Com os pareceres emitidos em discussão. Havendo que queira discutir, encerra a discussão. A presente proposta recebeu 5 emendas e retorna às comissões. Em tramitação ordinária, em segunda discussão, redação do vencido. Projeto de lei 4162A de 21, de autoria do deputado Eurico Júnior, que altera a lei 2.821 de 12 de junho de 1956, que declara de utilidade pública a Irmandade Nossa Senhora da Soledade. Em discussão. Senhor presidente, eu gostaria de colocar, essa entidade, ela era de utilidade pública, a Irmandade Nossa Senhora da Soledade, no município de Jeiro Paulo de Fronten, só que no decreto, na lei de utilidade pública, ainda constava como, diz Paulo de Fronten, distrito de Vassouras. Então nós fizemos, junto com a Comissão de Constituição, queria aqui agradecer o presidente da comissão, deputado Márcio Pacheco, toda a equipe da Comissão de Constituição, que nos auxiliou, fizemos as adaptações, as modificações. Hoje, vamos votar em segunda discussão, não tem emenda, e eu queria pedir a todos os pares que pudessem aprovar esse projeto, pois no dia 28, no domingo, essa Irmandade ela terá eleição e estará elegendo
a sua nova diretoria. Então, de antemão, agradecer mais uma vez a presidência, agradecer a comissão e agradecer a todos os pares aí, pedindo a todos que possam votar a favor desse projeto de lei 4162 já de 2021. Muito obrigado, senhor presidente. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado, vai autógrafo. Em discussão única, projeto de resolução 763-21, de autoria do deputado André Siciliano, concede medalha Tiradentes ao respectivo diploma ao senhor Sérgio Borges Medeiros da Silva, parecer da Comissão de Normas Internas e Proporções Externas, favorável, relator deputado Rodrigo Amorim. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, os senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado, vai à promulgação, com voto pela abstenção do novo. Projeto de resolução 770-21, de autoria da deputada Renata Souza, que concede o prêmio Dandara à sambista Tia Surica, parecida à Comissão de Normas Internas, Proposições Externas, favorável, relator deputado Chico Machado. Em discussão, não havendo quem queira discutir, se é a discussão, em votação, senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado, vai à promulgação, com voto pela abstenção do novo. Projeto de resolução 773-21, de autoria do deputado Chiquinho da Mangueira, concede medalha Tiradentes, respectivo diploma, ao senhor Antônio Rodrigues, da Rede Boteco Belmonte, pelos relevantes serviços prestados ao Estado do Rio de Janeiro. Participa da Comissão de Normas Internas e Proporções Externas, favorável, relator deputado Rosenberg Reis. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão, em votação, os senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado, vai à promulgação. Requerimento número 232, de 21, de autoria do deputado Flávio Serafini, que requer a sessão do plenário do edifício Lúcio Costa para a realização de sessão solene de entrega de prêmio para Paulo Freire. Parecer da mesa diretora favorável, relator deputado Deodalto. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerra a discussão, em votação, os senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Requerimento número 239-21, de autoria do deputado Tia Ju, que requer a sessão solene, sessão do plenário do edifício Lúcio Costa para a realização da sessão solene em homenagem aos capelanos. Parecer da mesa diretora favorável, relator Deodalto. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerra a discussão, em votação, os senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Aprovado. Incluído na ordem do dia, de acordo com o parágrafo 1º do artigo 47 do Regimento Interno, em tramitação ordinária, em primeira discussão, projeto de lei 2203 de 16, de autoria da deputada Marta Rocha. O projeto foi retirado a pedido da autora. Projeto de lei 4032 de 21, de autoria dos deputados Deodalto Noel de Carvalho, que dá nova redação à lei 3528 de 9 de janeiro de 2001. E da outras providências. Pendente de pareceres das comissões de Constituição e Justiça, de Política Urbana, Habitação e Assuntos Fundiários, de Defesa dos Direitos Humanos e Cidadania, de Assuntos Municipais, Desenvolvimento Regional e de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado Márcio Pacheco. Parecer pela constitucionalidade. Pela Comissão de Política Urbana, deputada Zeidan. Deputada Zeidan. Deputado Noel de Carvalho. Eu gostaria de solicitar ao senhor, presidente, que esse projeto retornasse rapidamente para a pauta, porque é um assunto muito importante, muito urgente. Obrigado. Tá ok. Então eu vou acatar como pela ordem, porque Vossa Excelência autor não poderia dar parecer. Deputado Gustavo, deputado Eliomar Coelho. Parecer favorável, presidente. Pela Comissão de Direitos Humanos, deputada Dani Monteiro, nossa flamenguista honorária. Acho uma violação grave de direitos humanos essas acusações, mas vou deixar porque está na semana da Libertadores, a felicidade dos flamenguistas é a felicidade também do nosso povo, e é isso. O parecer, senhor presidente, no mérito, é favorável.
Viu como é que ficou bonita? Mais bonita ainda ficou. Viu? Você está igual o subtenente, ele fala olhando para a câmera. Mas é rosa, é rosa. É roja, roja. Pela Comissão de Assuntos Municipais e Desenvolvimento Regional, o deputado Carlos Macedo. Deputado Carlos Macedo, deputado Eurico Júnior. Parecer favorável, senhor presidente. Pela Comissão de Orçamento, deputado Márcio Pacheco. Favorável. Pareceres emitidos em discussão. Não havendo que queira discutir, cerrada a discussão. Em votação. Os senhores que aprovam permaneçam como estão aprovados. Em primeira, retornam em segunda discussão. Senhor presidente. Atenção, assessoria. 40-32. Voltando terça-feira, por favor. O último da pauta. Nada mais a tratar na ordem do dia. Presidência, antes de encerrar os trabalhos, concede pela ordem deputado Eurico Júnior, em seguida, deputada Marta Rocha. É só para fazer um convite à casa. É, amanhã, dia 26, 27 e 28, na minha terra natal, Vassouras, vai ter a primeira Festival Nacional da Cachaça, com produtores de todo e apreciadores de todo o Brasil. Então, o curador do evento pediu que convidasse todos os deputados, em especial ao Eliomar, que é um grande apreciador e colecionador, e todos os deputados estão convidados. Vassouras, esse ano vai ser a capital nacional da cachaça, do dia 26 até o dia 28. Amanhã a festa começa às 19 horas, com a entrega da medalha Tiradentes ao grande incentivador, dono da Magnífica, o João Luiz da Magnífica, receber o título aprovado por unanimidade dessa casa durante a cerimônia de abertura do evento. Todos estão convidados para estar em Vassouras, capital nacional da cachaça, nesse fim de semana. Muito obrigado, senhor presidente. Deputada Marta Rocha. Presidente, só para fazer uma referência ao dia 25 de novembro, que é o dia de luta pela eliminação da violência contra a mulher. E essa casa tem se dedicado a esse tema, seja através das ações de diversas comissões, como também através das comissões parlamentares de inquérito que foram instaladas aqui, como a comissão que tratou da violência contra a mulher e a CPI que tratou do feminicídio. Então, sem dúvida nenhuma, o compromisso de um mundo sem violência contra as mulheres é um dever de todos nós. Muito obrigada. Parabéns, deputada. Quero chamar a atenção das senhoras deputadas e senhores deputados. Eu estou protocolando mais 7 medalhas para os atletas paralímpicos, que está marcada para o dia 1º, aqui uma homenagem a eles. Então, eu vou pedir para reproduzir os coautores, os autores desses 7, e vou pedir, com autorização do plenário, urgência para os 7, para que a gente possa trazê-lo na terça, para votar na terça, para homenageá-los conjuntamente com os demais do dia 1º, ok? Seus que aprovam, nesse momento estão aprovados. Deputada Primeira Rejane. Seguida, deputado Flávio. Presidente, primeiro saudando Vossa Excelência e os demais deputados. Eu pedi pela ordem aqui na casa para falar sobre uma votação que aconteceu ontem no Senado Federal. Uma grande vitória da categoria de enfermagem, que conseguiu aprovar por unanimidade do voto dos senadores um piso salarial para a categoria. A enfermeira ficou com um piso salarial de R$ 4.700, 70% desse valor é para o piso dos técnicos de enfermagem e 50% é o valor dos auxiliares de enfermagem. Senador Fabiano Cantarato foi quem apresentou o projeto e se emocionou muito, né, ao defender essa categoria que salvou milhares de vidas, independente das 600 mil mortes que nós tivemos no nosso país. Então, queria deixar aqui registrado
porque inclusive essa casa já votou, né, no outro mandato, com todos os deputados também, por unanimidade, garantindo piso salarial no estado do Rio de Janeiro. Então agora é mais um passo e esse projeto agora vai para a Câmara de Deputados Federais. E aí a gente pede aqui o apoio, que eu sei que a gente tem, que cada um, cada deputado tem na sua família, nos seus parentes, um profissional de enfermagem, a gente pede para que faça um lobby junto aos deputados federais dos seus partidos, para que a gente consiga realmente pautar o piso salarial de uma categoria tão importante e não esperar 21 anos como a enfermagem está esperando ser colocada em pauta o PL 2295, que trata da jornada de 30 horas para a enfermagem. Então, a gente espera que esse PL de piso salarial não aguarde 21 anos para ser votado. Então, conto com os deputados da Casa, conto com Vossa Excelência, presidente desta Casa, para que a gente consiga, né, fazer com que o Congresso Nacional realmente aprove, né, e coloque aí a enfermagem no patamar que merece estar. Não são heróis, mas salvam vidas. E se salvam vidas, merecem o reconhecimento de cada um aqui. Obrigado, deputado. Deputado Flávio Serafini. Boa tarde, senhor presidente, deputados e deputadas. Hoje, na verdade, eu quero fazer um convite aos deputados que queiram participar. Amanhã, sexta-feira, a partir das 16 horas, a gente vai fazer no Instituto dos Pretos Novos o lançamento da cartilha Pequena África, uma sala de aulas de céu aberto, que é uma cartilha aprovada, construída no âmbito da Comissão de Educação, que vai dar aos professores de diferentes disciplinas do ensino médio, do ensino fundamental, sugestões de abordagens de como trabalhar a história e a cultura da África, vinculando os diferentes componentes curriculares com o circuito da Pequena África. Então, amanhã nós vamos lançar essa partilha, foi uma parceria nossa com o Instituto Pretos Novos. O lançamento vai ser às 16 horas e antes, às 14 horas, nós vamos fazer uma visitação guiada pelo Circuito Pequena África. Convidamos algumas autoridades do campo da educação do Estado, do município do Rio de Janeiro, e vamos estar também com a presença de estudantes do Colégio Estadual Pandiaca Loja do município de São Gonçalo, que vai nos acompanhar nesse circuito guiado e que também vai participar da cerimônia. Então, os deputados e deputadas que queiram participar às 14 horas, nós vamos nos encontrar no Instituto Pretos Novos. Ou, que quiserem participar da cerimônia, às 16 horas, também lá no Instituto dos Pretos Novos. Uma iniciativa importante para a gente cumprir a legislação em vigor de forma criativa, valorizando o nosso patrimônio histórico e cultural, né, da região da Pequena África, vinculando, né, o processo de aprendizagem com o reconhecimento do nosso, né, da nossa geografia e desse nosso patrimônio histórico e cultural. Ok, Flávio. Eu quero chamar a atenção, senhores parlamentares, quero chamar a atenção, porque no dia de ontem eu recebi uma mensagem do TJ em relação à elevação das comarcas de Resende Barra Mansa. Estou trazendo na próxima terça-feira. Na quarta eu vou botar para a pauta o ISO, a mensagem do governo da fusão. Não, ok. Será trazida na quarta. Na terça, vou botar para recebimento de emendas a mensagem que acabamos de receber do projeto de proteção social da polícia e do bombeiro. Vamos deixar de terça a quinta-feira para recebimento de emendas. Depois a gente vai começar a fazer as audiências públicas, no mínimo duas audiências. Então, a mensagem que trata
da proteção, da Lei de Proteção Social dos Bombeiros Militares e Policiais Militares, estará na pauta na próxima terça para receber emenda e vamos deixar até quinta. Possivelmente, na outra semana do dia 8, nós vamos botar a lei orgânica para recebimento de emendas e vamos alargar bem o prazo, porque ela é bem extensa, mas já botar ela para tramitar desde agora, ok? Tranquilo? Nada mais. Presidente, mas a proteção social... A proteção social, presidente. O senhor vota em segunda e última antes do dia 17 de dezembro. Papai do céu permitir. Não, sim. Ele sempre permite. A gente que toma o santo nome dele em vão. E a lei orgânica da polícia é só em março, é isso? Até março. Até março. Ok, nada mais a tratar na ordem do dia, mesmo está encerrado. 50, 53 de 21. Havendo número legal sobre a proteção de Deus, iniciamos os nossos trabalhos. Está aberta a primeira sessão extraordinária do dia 25 de novembro, dois dias antes da final Flamengo e Palmeiras em Montevidéu. Deputada Marta Rocha, para fazer a leitura da ata da sessão anterior. A ata reflete com exatidão o ocorrido na 98ª sessão ordinária, que iniciada às 14 horas, encerrou-se às 15 horas e 56 minutos. Lida e aprovada a ata, passa-se a primeira sessão extraordinária do dia. Quero chamar a atenção dos senhores parlamentares, assim como fizemos terça e quarta, vamos votar na primeira sessão extraordinária as mensagens de vetos acordadas na reunião de líderes. Vamos ter a segunda sessão extraordinária do dia de hoje para votarmos as mensagens que não conseguimos fazer acordo. Vamos tentar uma segunda, se não vamos tentar um acordo, se não, na segunda vamos pro voto. Chamar a atenção dos senhores parlamentares que vamos ter votação nominal daqui a 15 minutos, hein, por favor. Questão de ordem, presidente. Questão de ordem, deputado Márcio Pacheco. Uma pergunta, Vossa Excelência. Eu tenho, sobre os acordos, dois apontamentos. Queria saber se eu posso fazer agora. Sobre os acordos? Primeiro é que nós chegamos a um acordo com o autor, os autores, deputado delegado Carlos Augusto, deputada Marta Rocha, sobre o veto, o 44 da pauta, 4668-2021... Mas olha só, não vamos antecipar. Não, é isso que eu queria saber. Não, porque esse projeto está na segunda pauta. Ah, aqui. Ok. Aí, lá na entrada da pauta, a gente volta o que está acordado, depois vamos botar nominal. Então, vamos... A presidência convida o presidente da Comissão de Emendas Constitucionais e Veto, doutor Marcelo Dino. Deputado Marcelo Dino, deputado Vandro Família, deputado Vandro Família, deputado Rodrigo Amorim, deputado Rodrigo Amorim, deputado Rosenberg Reis, deputado Rosenberg. Nós vamos, com acordo do plenário, vou votar ainda, o que não tivemos acordo no Colégio de Líderes, vamos, primeira pauta, primeira sessão, votarmos agora. Então, o 42º, 48º e o 53º da pauta foi o acordado pela manutenção do veto. Então, eu vou chamá-los, e Vossa Excelência, por favor, para dar o parecer. 42º, veto parcial aposto ao projeto de lei 851-2015, de autoria do deputado Carlos Mink, que dispõe sobre a criação de programa de reaproveitamento de óleos vegetais do Estado do Rio de Janeiro, o PROV, pendendo de parecer da Comissão de Emendas Condicionais e Vetos. Para emitir parecer, deputado Rosenberg Reis. Pela manutenção. Pela manutenção de veto. Agora vamos ao 48º, veto parcial aposto ao projeto de lei 3463,
de 20, de autoria dos deputados Luiz Paulo e Lucinha, que disciplina a participação popular nos contratos administrativos de concessão e permissão de serviços públicos do Rio de Janeiro, pendente de parecer da Comissão de Emendas Condicionais e Vetos. Como convido o deputado Rosenberg, ex, para emitir o parecer. Pela manutenção, presidente. Ao 53º da pauta, veto total oposto ao projeto de lei 3934 de 2021, de autoria dos deputados Marta Rocha, André Siciliano, Rubens Bontempo e Valdec Carneiro, que concede renda mínima emergencial às pessoas diagnosticadas com a tuberculose pulmonar em processo de tratamento na forma que menciona. Pendendo de parecer da Comissão de Emendas Condicionais e Vetos, para emitir parecer, deputado Rosenberg Reis. Pela manutenção, presidente. Pela manutenção dos votos. Então, questão de ordem. Questão de ordem, deputado Rosenberg. O restante não dá para o senhor cantar todos os números, todo mundo tem. Não, não, vamos votar, vai ser rápido. Ontem votamos muito rápido. Então, vamos votar simbolicamente antes da votação, que era a autorização do plenário. Os senhores que aprovam, eles que estão aprovados. Então, vamos votar o 42º, 48º e 53º da pauta, com parecer pela manutenção. Os senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado, mantido os vetos. Convido agora o deputado Rosenberg Reis para poder emitir um parecer aos projetos 39º da pauta, 40º, 41º, 43º, 45º, 46º, 49º, 50º, 52º, 55º e 57º. Então vamos a eles. 39º, veto total aposto ao projeto de lei 10.53/19, de autoria do deputado Carlos Macedo, que altera a lei 7.275, de 17 de maio de 2016, que torna obrigatória a presença de desfibrilador nos locais que menciona e dá outras providências. Pendente de parecer da Comissão de Emendas Condicionais e Vetos, para emissão do parecer, deputado Rosenberg Reis. Pela rejeição, senhor presidente. 40º da pauta. Veto total aposto ao projeto de lei 2/15, de autoria do deputado André Siciliano, que altera a lei estadual 4.247, de 16 de dezembro de 2003, que dispõe sobre a cobrança pela utilização dos recursos hídricos de domínio do Estado do Rio de Janeiro e da outras providências. Pendente de parecer da Comissão de Emendas Condicionais e Vetos. Para emitir parecer, deputado Rosenberg Reis. Pela rejeição, senhor presidente. 41º veto total aposto ao projeto de lei 13/11, de 19, de autoria do deputado Sérgio Fernandes, que institui a obrigatoriedade de vigilantes do sexo feminino nos estabelecimentos de prestação de serviços financeiros no âmbito do Estado do Rio de Janeiro e da outras providências. Pendente de parecer da Comissão de Emendas Condicionais e Vetos. Para emitir parecer, deputado Rosenberg Reis. Pela rejeição, senhor presidente. 43º veto parcial aposto ao projeto de lei 4632 de 21, de autoria do deputado André Siciliano, que declara patrimônio imaterial do Estado do Rio de Janeiro a Rua do Lavradio, complexo de imóveis e eventos históricos ali instalados. Pendente de parecer da Comissão de Emendas Condicionais e Vetos. Para emitir parecer, deputado Rosenberg Reis. Pela rejeição, senhor presidente. 45º, veto parcial aposto ao projeto de lei 4365 de 21, de autoria do deputado André Siciliano, que dispõe sobre a exclusividade de aquisição e serviço de vinhos e espumantes nacionais em eventos públicos realizados no Estado do Rio de Janeiro. Pendendo de parecer da Comissão de Emendas Condicionais e Vetos. Para emitir parecer, deputado Rosenberg Reis. Pela rejeição, senhor presidente. 46º, projeto da pauta. Veto total aposto ao projeto de lei número 261 de 2020, de autoria dos deputados Rodrigo Amorim, Bruno Dauari, Marta Rocha, Vando Família, Charles Batista, Rosenberg Reis, Gustavo Tutuca, Sérgio Fernandes, Tiago Pampolha, Coronel Jairo, Rodrigo Bacelar, Jalmi Júnior, Léo Vieira, Rubens Montempo, Max Lemos e Ronaldo Anquieta, que autoriza o Poder Executivo a convocar todos os aprovados no concurso de admissão ao curso de formação de soldados da Polícia Militar do Rio de Janeiro, realizado no ano de 2014. E da outras providências. Pendendo de parecer da Comissão de Emendas Condicionais e Vetos. Para emitir parecer, deputado Rosenberg Reis. Pela rejeição, senhor presidente. 49º, veto total aposto ao projeto de lei 3367/10, de autoria dos deputados Carlos Mink e Gilberto Palmares, que cria o Programa Estadual de Combate à Violência e à Discriminação a lésbicas, gays, travestis, transexuais e intersexuais, LGBTIs, Rio Sem LGBTfobia. Pendente de parecer da Comissão de Emendas Condicionais e Vetos. Para emitir parecer, deputado Rosenberg Reis. Senhor presidente, vou dar o parecer
Pela rejeição, mas o meu voto contrário. No mérito contrário. Pela manutenção do... O meu voto pela manutenção e o veto pela rejeição. Ok. 50º da pauta. Veto total aposto ao projeto de lei 4270 de 21, de autoria dos deputados Eurico Júnior, André Siciliano, Marta Rocha, José Verguês, Carlos Mink, Brazão, enfermeira Rejane, Tia Ju, Eliomar, Luiz Paulo, Renata Souza, Anderson Moraes, Samuel Malafaia, Flávio Serafini, Célia Jordão, Alana Passos, Dani Monteiro, Mônica Francisco, Doutor Deodalto, Coronel Salema, Valdo Ceasa, Subtenente Bernardo, Wellington José, Márcio Pacheco, Lucinha, Carlos Macedo, Dionísio Lins, Pedro Ricardo, Jair Bittencourt, Márcio Canela, Valdeci da Saúde, Marcelo Dino, Giovanni Ratinho, Atila Nunes e Daniel Librelon. Que autoriza o Poder Executivo a proceder à isonomia de vencimentos do cargo de auditor do Estado do Rio. Cargo de auditor do Estado do quadro permanente da Controladoria Geral do Estado, com o cargo de analista de controle externo, área do controle externo do quadro permanente do Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro e da Outras Providências. Pendente pareceres da Comissão de Emendas Condicionais e Vetos, para emitir parecer, deputado Rosenberg Reis. Presidente, pela ordem, por favor. Pela rejeição, senhor presidente. 52º da pauta. Veto total aposto ao projeto de lei 3.008 de 20, de autoria dos deputados Luiz Paulo Lucinha, André Siciliano, Subtenente Bernardo, Dionísio Lins, Alana Passos, Bebeto, Delegado Carlos Augusto, Tia Ju, Brazão, Jalmi Júnior, Carlos Mink, Eurico Júnior, Renata Souza, Eliomar Coelho, enfermeira Rejane, Marta Rocha, Giovanni Ratinho, Márcio Canela, Mônica Francisco, Marcos Mille, Marcelo Cabeleireiro, Marcelo Dino, Valdeci da Saúde, Daniel Librelon, que dispõe sobre a redução da taxa cobrada para licenciamento anual de veicular para os condutores que optarem pela utilização do CRLV digital, pendente de parecer a Comissão de Emendas Condicionais e Vetos. Fala meu nome, presidente. Para emitir o parecer, deputado, eu gosto de falar 50º, deputado Rosenberg Reis. Pela rejeição, senhor presidente. 55º da pauta, veto total aposto ao projeto de lei 4122 de 18, de autoria do deputado Carlos Mink, que autoriza o Poder Executivo a criar o programa Blitz Inteligente, objetivando o aperfeiçoamento dos procedimentos da geração e disponibilização de informações pelo poder público para a elaboração de mecanismos de avaliação e controle e fortalecimento das políticas públicas na área de segurança pública e da outras providências. Pendente de parecer da Comissão de Emendas Condicionais e Vetos, para emitir parecer, nobre deputado Rosenberg Reis. Obrigado. Presidente, pela rejeição. Quinquagésimo sétimo veto total aposto ao projeto de lei 4921 de 21, de autoria do deputado André Siciliano, que autoriza o Poder Executivo a alterar a lei estadual 6.979, de 31 de março, para incluir os municípios de Barra Mansa e Volta Redonda, pendente de parecer da Comissão de Emendas Condicionais e Vetos. Para a emissão do parecer, o nobre deputado Rosenberg Reis. Obrigado, senhor presidente. Senhor presidente, pela rejeição. Então, deputado Samuel. O projeto 3367 de 2020, voto favorável ao veto. Ok. Sou favorável ao veto. Tá? Pode deixar. Vou botar os travestis para te beijarem. Vamos votar os projetos 39º, 40º, 41º, 43º, 45º, 46º, 49º, 52º, 55º, 57º, de acordo com o acordado no Colégio de Líderes e com parecer pela rejeição dos vetos. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Rejeitados. Retorna ao governador. Quem queira manifestar em relação ao 3367. Então, voto a favor do veto. Deputado Rosenberg Reis, Samuel Malafaia, Rosane Félix, Coronel Salema. Ok? Rodrigo Amorim. Subtenente Bernardo. Subtenente Bernardo. Agora vamos ao mandato. Não, mas é o 4122. 4128, você está votando como? Manter o 4122, manter o veto. 4122, mantém o veto. Ok.
Agora vamos os mantidos com destaque. Vamos manter o veto e vamos votar o destaque. Presidente, o 3367. Para manter o veto, por favor. Ok. Então, vamos ao 47º. Veto total aposto ao projeto de lei 3620 de 17, de autoria dos deputados Carlos Mink e Marta Rocha. Dispõe sobre atribuições da Delegacia de Defesa dos Serviços Delegado, pedindo parecer pela Comissão de Emendas Constitucionais e Veto, para emitir o parecer, nobre deputado Rosenberg Reis. É o 18º? Parecer pela manutenção, salvo destaque. Ok. Então vamos votar. 47. Os senhores que aprovam nesse questão, mantido o veto, salvo destaque. A. Sobre a mesa, requerimento de destaque aposto aos artigos 1, 3, 5 e 6 do projeto de lei 3620 de 17. Senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado o destaque. Em votação, matéria assim destacada. Senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Vai ao governador. Nada mais a tratar na primeira sessão extraordinária do dia, mesmo está encerrada. Encerrada. Vossa Excelência, no final, poderá dar declaração. Havia número legal sobre a proteção de Deus, iniciamos os nossos trabalhos. Está aberta a segunda sessão extraordinária do dia. A presidência convida a nobre deputada Marta Rocha a fazer a leitura da ata da sessão anterior. A ata reflete com exatidão o ocorrido na 204ª sessão extraordinária, que iniciada às 16 horas, encerrou-se às 16 horas e 11 minutos. Lida e aprovada a ata, passa-se à ordem da segunda sessão extraordinária. Bem, essa sessão, nós ficamos de tentar construir um consenso. Então, quero ouvir o líder do governo, deputado Márcio Pacheco. Dois assuntos, senhor presidente. O primeiro, o projeto... deixa eu um número aqui. O 4668 de 2021, de autoria dos deputados, delegado Carlos Augusto, deputada Marta Rocha, Márcio Galberto e outros, numa conversa longa com os autores, nós chegamos num consenso em um pedido feito pelo próprio governador, apenas um pedido, de que o projeto do veto fosse retirado de pauta e que em janeiro sentasse uma mesa de negociações para estabelecer uma proposta a respeito deste tema, que é o reajuste dos auxílios de alimentação. Então, começará uma mesa de negociação proposta pelo governador com a Polícia Civil, secretário Alain, os parlamentares, esta casa e os demais envolvidos. Essa foi a proposta feita pelo governador, que eu trouxe, e o deputado delegado Carlos Augusto, deputado Marta Rocha, concordaram. Então, eu queria solicitar a Vossa Excelência, com este compromisso da retomada das discussões a partir de janeiro, Vossa Excelência retirasse este veto da pauta. E o segundo, senhor presidente, é sobre os consignados. Vou achar um número aqui. Hã? Deputado Márcio. Sim, senhor presidente. É o primeiro, é o 18 aqui, o consignado. Do quê? É o 4107. Estou esperando esse, 4127. Não, 4107. Eu sei. Eu sei, cara, mas... Presidente, esse negócio do... esse negócio... Marta, está certo o encaminhamento? Está certo? Eles não têm... não posso ser... André. Você quer ir contra um fenômeno social, científico,
fenômeno que uma população mundial teve agora. Ou então a universidade, universidades do mundo estão erradas e vocês estão certos. Para, você traz uma universidade, ciência, ciência, sociologia, antropologia, criminologia. O que é ciência, meu amigo? Criminologia é uma terminologia. Deputado Mônica. Tem você pra tua porrada. Não, mas tem você, é. Tá, eu quero aqui propor, quero ouvir a deputada Mônica, depois o deputado Rodrigo, em relação ao 19º veto, a pauta que nós não chegamos a um acordo, eu vou propor fazer a mesma coisa do projeto do deputado delegado Carlos Augusto, a Marta Rocha, Márcio Roberto e os demais deputados, para retirar para a gente no primeiro trimestre do próximo ano enfrentarmos o veto. Pode ser desse jeito? Presidente. Pode ser, presidente. Pode ser. Deputado presidente. Rodrigo, ok? Presidente. Ok. Tem um outro acordo aqui, presidente. Então o 19º está retirado também. 44º e 19º. Não, só para o 4107, da margem dos consignáveis. O acordo, eu estou em encaminhamento pela derrubada do veto. Ok? Quero fazer esse acordo propondo aqui a derrubada do veto. Ok. Questão de ordem, presidente. Deputado Rosenberg. Qual o número que está aqui do meu veto, presidente? Seu veto? É o 56? O meu que foi de manutenção, quer dizer, foi pela manutenção do veto. Visitação, é o 56º. Então. Quer retirar também? Retirar, porque é um projeto muito importante. Tá. Então, o 56º também retirado. Veto total aposto ao projeto de lei 4221. Então, teremos pela derrubada. Eu quero perder. Presidente. Não. O deputado Márcio. Deputado Márcio. 51º veto, que é o voto do que é o projeto do Alexandre Knobloch, Rodrigo, que tivemos uma discussão lá na segunda-feira. Sim. Propôs um encaminhamento ao deputado Rosenberg e ele aceitou. Nós vamos derrubar o veto. Okay. E ele vai consignar voto contrário. Perfeito, senhor presidente. Então, pela derrubada do veto, vamos escolher os pareceres do 18º da pauta e do 51º. Então, vou colher os pareceres. Deputado Rodrigo Amorim, onde anda? Mudou o parecer? Veto total aposto ao projeto de lei 4107 de 21, de autoria dos deputados Luiz Paulo, Lucim e Rodrigo Amorim. Regulamenta a Lei Federal 14.131, de 30 de março de 21, no que tange o aumento da margem consignável dos servidores públicos estaduais no âmbito do Rio de Janeiro. Pedido de parecer da comissão de emendas constitucionais e vetos. Pela derrubada. Não, não, 18º. Ok, pela derrubada. 51º. Veto parcial aposto ao projeto de lei 2626 de 20, de autoria dos deputados Alexandre Knobloch, Rodrigo Amorim, Carlos Caiado, Marcelo Cabeleireiro, João Peixoto, Célia Jordão, Adriana Baltazar, Alana Passos, Lucinha, Subtenente Bernardo e Bebeto, que altera a redação do artigo 22 da Lei Estadual 2657, de 26 de dezembro de 96, que dispõe sobre o imposto sobre circulação de mercadorias e serviços da outras providências, para incluir parágrafo único, inciso 1º, suspendendo a aplicação do regime de substituição tributária nas operações de saída interna de água mineral, água potável envasada, leite, laticínios e correlatos, vinhos, cachaças, aguardentes e outras bebidas destiladas ou fermentadas quando produzida por cachaçarias, alambiques ou por estabelecimentos industriais localizados no estado do Rio de Janeiro e da outras providências.
Pendente de parecer da Comissão de Emendas Condicionais e Vetos. Para emitir parecer pela Comissão de Emendas Condicionais e Vetos, deputado Rosenberg Reis. Pela derrubada e o meu voto ao contrário. Ao contrário? Mas pela manutenção. Tá, ok. Ao contrário da derrubada. Vou botar para votar e aí pela você manutenção. Não consegue nada. Então, os senhores parlamentares, acordado o 18º da pauta, o projeto de lei 4107 de 21 e o 51º, 26, 26 de 20, pela derrubada do veto. Os senhores que aprovam a mesma comissão, aprovado com voto contrário no projeto de lei 2626 do deputado Rosenberg Reis. Vossa Excelência quer acompanhar o Rosenberg? Ok, deputado, também pela manutenção do veto no 51º, deputado Samuel. Então, retorna ao governador. Sobrou o veto parcial, projeto de lei 50 de 21 de autoria dos deputados, que em relação à manutenção do ensino. O Luiz Paulo falou também que isso não seria fundamental, né? Não, já está acordado, pode... Pode manter? Pode manter. Então vamos lá no 54º da pauta. Viu como é que, no momento dos nervos acirrados, o melhor não é retirar de pauta e tentar o entendimento depois? Para manter. 54º, veto parcial aposto ao projeto de lei complementar 50 de 2021, de autoria dos deputados Luiz Paulo, Lucinha, Mônica Francisco, Brazão, Bebeto, Tia Ju, Carlos Mink, Valdeque Carneiro, Flávio Serafini, Eliomar Coelho, Enfermeira Regiane, Dionísio Lins, Célia Jordão, Eurico Júnior, Alana Passos, Renata Souza, Daniel Librelão, Charles Batista, Samuel Malafaia, Marcelo Dino, Marta Rocha, Jair Bittencourt, Giovanni Ratinho, Márcio Canela, Marcos Miller, Marcelo Cabeleireiro, Átila Nunes, Elton José e Valdeci da Saúde, que dispõe sobre a aplicação de recursos da manutenção e desenvolvimento do ensino no âmbito do Estado do Rio de Janeiro. Pendente de parecer da Comissão de Emendas Condicionais e Vetos. Para emissão de parecer, nobre deputado Rosenberg Reis. Presidente, aproveitar o ensejo aqui que o Wagner Vick se encontra. Melhor acústica, Wagner, por favor. Presidente, pela manutenção. Então, nós vamos votar o 54º da pauta, projeto de lei 50 de 2021, com um acordo no plenário pela manutenção. Os senhores que aprovam a comissão, aprovado, mantido o veto, retorna ao... Não, esse já está mantido, está mantido. Presidente, antes de encerrar os trabalhos... Antes de encerrar... Da sessão extraordinária, há sobre a mesa... Requerimento para inclusão na ordem do dia, projetos de lei número 4730 de 21, 1377 de 19, deputado Anderson Moraes, se eu te que aprova, parece que estão aprovado. Há sobre a mesa requerimento para inclusão na ordem do dia, projetos de lei de número 3320 20, deputado Brazão, se eu te que aprova, parece que estão aprovado. Há sobre a mesa requerimento para inclusão na ordem do dia de 4996, de 21, deputado Charles Batista. Os senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Requer inclusão na ordem do dia do projeto de lei número 1452 de 19. Os senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Requer inclusão na ordem do dia do projeto de lei número 625. Eu votei a favor de manter o veto do MIC daquela briga. Subtenente, tá, o seu som está aberto, subtenente. Requer inclusão na ordem do dia projeto de resolução 62518, deputada Zeidan e Doni Monteiro. Os senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Requer inclusão na ordem do dia do projeto de lei 95219, deputada Zeidan. Os senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Requer inclusão na ordem do dia dos dois projetos de leis de número 52 de 2021, 691 de 19, 1605 de 19, deputada Enfermeira Regiane, os senhores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. A presidência, antes de passar a palavra... Marquinha danada, hein? Você não me entregou, né? Requer inclusão na ordem do dia do projeto de lei de minha autoria, número 4774 de 2...
número 16.77 de 2019, que altera a lei 4.774 de 2006. Requer inclusão na ordem do dia do projeto de lei 63019 e do projeto 53919, deputada Marta Rocha. Presidente. Os que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Um instante, por favor, deputado Luiz. Senhor então, presidente. Eu? Não, de novo. Terça-feira, projeto do TJ, projeto, as mensagens do governo em relação à Lei de Proteção Social do Bombeiro e da Polícia Militar. Quarta-feira, o ESO. Ok? Quinta-feira vai ser um dia muito bom. Espero vocês aqui. Porque nós vamos ter dois prêmios. O prêmio Marielle e um segundo prêmio que nós vamos apresentar terça-feira. E também a medalha Tiradentes para o dono da van, Luciano Hang. E um projeto de autoria do deputado Anderson Moraes, também interessante para nós debatermos no plenário. Deputado Luiz Paulo vai aguardar a deputada Adriana. Deputada Adriana tem toda a prioridade. Presidente, na verdade, já é a terceira vez que eu venho pedir aqui a inclusão dos meus projetos na pauta, presidente. Deixa eu cantar aqui para a mesa anotar, por favor. Vai ter que estar. Cadê o projeto? Dá cópia, por favor, do projeto. Vem aqui, por favor. Deputado Luiz. Senhor presidente, Provou quando? Então trago também na quinta-feira. Manda o número para mim, por favor. Deputado Luiz Paulo. Presidente, eu fiquei acompanhando a votação. Eu fiquei acompanhando a votação e eu não registrei o voto do 4221. Se deu manutenção. Eu não consegui, eu acompanhando a votação, eu não consegui perceber a votação do 4221. É o 18 da pauta. Se deu manutenção. Nós derrubamos o veto do 18. Não, mas. Não, o 4221 estava indicado como manutenção. Derrubamos o veto. Tem certeza? O Márcio encaminhou pela derrubada do veto. Tá, porque no 18. No colégio do líder estava a manutenção, fiquei em dúvida. Não, o 18, okay. Vossa Excelência. Agora, é o 18, 42-21. Derrubou. Retirado de pauta, eu propus aqui o acordo com o Rosenberg. E teve tá acordo. Retirou, então. Sim, então senhor. Não derrubou, retirou. Não, mas o 18 derrubamos. Vossa Excelência perguntou o 18. Não, estou falando, o 18 na minha ordem é 42-21 de 21 do Rosenberg Reis. Está retirado de pauta. Requer, sobre a mesa, requerimento. Requer inclusão na ordem do dia projeto de lei 4460 e do projeto de lei 501721, deputada Adriana Baltazar. Se os que aprovam, eles que estão aprovados. De novo, aprovar inclusão. Tem mais um? Não significa que automaticamente virá a pauta. Há sobre a mesa, requerimento. Que requer inclusão na ordem do dia do projeto de lei 5019 de 21, deputada Adriana Baltazar, senhores que aprovam a comissão, aprovado. Deputado Eurico Júnior, e eu queria convidar a nobre deputada Marta Rocha para assumir aqui a cadeira elétrica. Senhor presidente, André, em relação ao projeto 4270A de 2021, onde hoje nós derrubamos o veto após um acordo no Colégio de Líderes por unanimidade de todos os líderes, inclusive com o apoio da liderança do governo, fazendo justiça aqui aos auditores fiscais do Estado. Eu queria saudar todos os auditores, queria dizer que a Casa se uniu totalmente, os 70 deputados se uniram para que a gente pudesse fazer essa justiça
a todos os auditores. Eu queria dar o parabéns a todos vocês. Agora, nós vamos nos unir para conseguir que o governador faça essa correção de rumo e possa colocar vocês todos da mesma forma como hoje estão os analistas do controle externo, da área de controle externo do quadro permanente do Tribunal de Contas, fazendo a, dando a mesma isonomia, fazendo a isonomia com essa categoria. Vocês são muito importantes para o Estado. E é por isso que a casa inteira reconheceu o papel de vocês. Então, não poderia deixar aqui de agradecer a diretoria de vocês, que veio aqui, se mobilizou, apresentou para a gente o projeto, visitou gabinete por gabinete, tivemos diversas reuniões nas lideranças, foram quase 3 meses discutindo, debatendo, conversando, mas quando a classe está unida, é isso que dá. O resultado é como o de hoje. Então, parabéns a todos e muito obrigado a todos os deputados que fizeram essa justiça. Valeu! Antes de passar para o próximo orador, que pede declaração de voto, eu queria também me permitir a saudar todos os auditores fiscais, dizer da importância de todos vocês e que bom que a Casa entendeu a oportunidade do projeto do deputado Eurico Júnior e fez aqui uma força-tarefa para derrubar esse veto, para garantir o reconhecimento de todas e todos. Parabéns e sejam muito felizes e permaneçam vindo a essa Casa, que a presença de todos aqui é muito importante. Obrigada mais uma vez. Para declaração de voto, deputado Valdec Carneiro. Deputada Marta Rocha, eu também queria me dirigir aos meus colegas, servidores públicos e servidoras públicas, auditores e auditoras do Estado, por essa vitória importante, onde eu recebi também auditores e auditoras do meu gabinete. Esse projeto de isonomia faz justiça com essa carreira, com essa categoria. Esse não é um projeto de interesse, MINC, meramente corporativo. Esse é um projeto de interesse do Estado do Rio de Janeiro, porque auditores e auditoras, controladores e controladoras, devem ter o máximo de autonomia, o máximo de independência para exercer o seu trabalho. E para isso, é preciso que percebam uma remuneração condigna, sem depender de penduricalhos, sem depender de gratificações, que tudo esteja escrito no seu vencimento. É muito importante que eles façam esse trabalho, que ele é útil para a administração pública, que os governos passam, mas o Estado fica. E auditores e controladores são fundamentais para a probidade e para a boa gestão pública no Rio de Janeiro. Por isso, parabéns a vocês. Parabéns a vocês que, inclusive, fizeram um estudo que demonstram o impacto orçamentário, Marta, é muito pequeno. Já há 2 acordos de leniência, Carlos Augusto, que sustentam sozinhos 5 anos desse impacto. Então, não havia razão para não aprovarmos esse projeto. Parabéns, auditores e auditoras, o trabalho de vocês é muito importante para todos nós, para todos nós. Em segundo lugar, eu queria, deputada Marta Rocha, também declarar o meu voto e cumprimentar aqui um deputado que sempre foi referência para mim, e é um prazer exercer o mandato ao lado dele pela 2ª legislatura consecutiva. Eu me refiro ao deputado Carlos Mink. Me refiro ao deputado Carlos Mink, que aprovou hoje um projeto muito importante, que é o projeto relacionado ao Programa Estadual de Combate à Violência e à Discriminação a Lésbicas, Gays, Travestis, Transsexuais, Intersexuais, LGBTIs, Rio sem LGBTfobia. E por que esse projeto é importante? Esse não é projeto que faça apologia de nada. Esse é um projeto que simplesmente quer coibir violências gratuitas, absolutamente inaceitáveis, única e exclusivamente porque as pessoas que agridem querem discordar sobre a respeito da orientação sexual das outras pessoas. É muito importante que no ambiente da democracia, que no ambiente da boa convivência com a diversidade, este programa se impõe, MINC, como uma política pública duradoura, porque neste país e neste Estado agride-se muito, Mônica, e mata-se muito
pessoas, única e exclusivamente por sua orientação sexual. Isso não tem nada a ver com os marcos civilizatórios que a gente quer reafirmar. Viva, portanto, a luta, o movimento, a organização da comunidade LGBTQIA+, do Rio de Janeiro. Que bom que o deputado Carlos Mink sempre nos provoca e tem o nosso apoio com pautas como essa, que são da democracia, são do respeito à diversidade e são da dignidade humana. Viva, portanto, essa política pública que é o Programa Estadual de Combate à Violência contra a Comunidade LGBT. Parabéns, Carlos Mink. Obrigado. Próximo orador, deputado Carlos Mink, para declaração de voto. Deputada Marta Rocha, presidente dessa sessão, companheira que tanto apoia tantos projetos em tantas áreas, comentava hoje com a Marta Rocha um projeto que ela ajudou a aprovar sobre procedimentos em operações policiais e que nós usamos para cobrar, inclusive nessa operação em São Gonçalo, que infelizmente vários desses pontos não foram cumpridos. Mas tendo uma lei, Marta Rocha, sempre é importante, que é um balizamento. Então você já pode cobrar fora das paixões, em cima do que estabelece o rigor. Muito bem. Então, eu queria agradecer, deputado Valdeque Carneiro, as suas palavras, dizer que eu quero declarar o voto, sim, à derrubada do veto do projeto 3367 de 2010. O projeto tem 11 anos. É coautor Gilberto Palmares. O projeto é de 2010. Foram 11 anos para aprová-lo. Lembrando que existe esse programa. E ele foi, durante muitos anos, comandado pelo Cláudio Nascimento, que foi quem propôs o projeto. E, na verdade, nós conseguimos apoio do secretário Matheus Quintal, atual secretário, que, inclusive, é um secretário de origem religiosa, mas dentro da linha do que falou Valdeque Carneiro, o secretário, que tem uma origem política ligada à religião, percebe que é uma política de Estado, ele apoiou esse projeto nesse sentido. Então, isso coroa uma luta de muitos e muitos anos. Lembrando, deputada Marta Rocha, que foi o Supremo Tribunal Federal que primeiro reconheceu a parceria civil-homoafetiva e depois o casamento civil-homoafetivo. Depois de manifestações de rua, com mais de 1 milhão de pessoas, eu aqui no Rio de Janeiro fui a todas. A primeira tinha 1000 pessoas, a última tinha 1 milhão de pessoas. Foram essas manifestações que levaram o Supremo a mudar essa posição face a um Congresso conservador. Então, aqui no Rio, se faz justiça, se reconhece isso. E, por fim, deputada Marta Rocha, também queria, como Vossa Excelência, parabenizar e apoiar o projeto do deputado Eurico Júnior e de vários outros deputados e deputadas que autoriza a isonomia e estabelece marcos para os cargos de auditor do Estado, quadro permanente da Controladoria Geral, CGE, e também junto ao Tribunal de Contas. Falou bem o deputado Valdeque. Os gestores vão, os auditores ficam. Não, hoje em dia a moda é falar de combater a corrupção. Nada melhor para combater a corrupção que um quadro de servidores bem formados, bem qualificados, bem pagos e que fiquem com os olhos bem abertos para garantir que os recursos públicos sejam realmente bem utilizados. Cada centavo, sem desvio, que sirvam à educação, à saúde, ao meio ambiente, às mulheres, à ação social. E não vão parar em nenhuma caixa, sabe-se lá de quem. Parabéns, auditores, controladores, gestores. Parabéns, auditores fiscais. E parabéns, deputado Eurico Júnior e todos os outros que também são coautores, eu, inclusive, que também os recebi em meu gabinete. Obrigado a todos. Obrigado, deputada Marta Rocha. Encerrada a ordem do dia, passa-se ao expediente final. Primeiro orador inscrito, o nobre deputado Luiz Paulo, que precisou se retirar.
Segundo orador inscrito, deputado Eliomar Coelho. Deputado Eliomar Coelho. Não estando presente, deputada Mônica Francisco. Obrigada, presidenta. Muito bom vê-la sentada aí. Presidenta Marta Rocha, desse expediente final. Boa tarde a todos que nos assistem pela TV Alerge, pelas nossas redes sociais. Parabenizar a casa pela aprovação de projetos importantes nessa tarde, nesse dia importante. Inclusive, esse último eu ia declarar voto, mas aproveitei agora o expediente final. Para ressaltar a importância desse projeto, que é mais um projeto que responde ao reconhecimento, e Vossa Excelência sabe, presidenta, nós também somos autoras do projeto que amplia as DECRADES, projeto do deputado Átila Nunes, e da importância da preservação da vida da população LGBTQIA+, em um país em que uma pessoa transgênero é, hoje, a pessoa que tem uma expectativa de vida, o grupo populacional que tem expectativa de vida similar aos dos escravizados. Uma pessoa transgênero no Brasil tem a expectativa de vida de 35 anos. Quando chega aos 35 anos? Então, um projeto como esse, de autoria do deputado Carlos Mink, aprovado por essa casa nessa tarde, eu vejo que ele está lá dando entrevista, falando da importância dessa luta fundamental numa sociedade que se pretende democrática e consolidando os preceitos democráticos de direito. Mas eu subo à tribuna nessa tarde também para ressaltar a importância de projetos como o que nós havíamos apresentado e que, a partir do acordo, reapresentaremos no trimestre inicial do próximo ano, de 2022, segundo acordo firmado com a mediação do nosso querido presidente André Siciliano, da importância de nós preservarmos a vida das nossas juventudes negras. Há uma série de estudos, laboratório de estudos da violência da Universidade do Estado do Rio de Janeiro, o Observatório Fogo Cruzado, o Atlas da Violência, o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o próprio Instituto de Segurança Pública do Estado do Rio de Janeiro, dá conta de que as pessoas negras são o grupo populacional no Brasil que mais sofre os processos de violação. Há 80% de chances, 80% de chances de morte de jovens, e os jovens mortos entre 2016 e 2020, 80% desses jovens, grande parte deles de forma violenta, de 15 a 18 anos, de morrerem. A chance de um jovem negro de morrer é 11 vezes maior do que a de um jovem branco. A cada 23 minutos nesse país, segundo o Atlas da Violência, um jovem negro é morto. Ou seja, não se trata de personalização do processo. Se trata de um processo histórico na sociedade brasileira, que é cimentada pelo racismo, racismo estrutural, que cimenta as relações em sociedade e que produz nos grupos populacionais pretos e pardos, que compreendem a população negra, que é mais de 54%,
da população brasileira é submetida a processos de violação extrema, de pobreza e morte violenta. Então, uma lei que crie, institua um dia estadual que objetiva dar visibilidade a esse fenômeno antropológico, sociológico, criminológico, inclusive, um dia em que toda a sociedade estabeleça como política pública a formulação de campanhas, de ações, de debates, de conversas sobre a necessidade da preservação da vida, é fundamental. A gente está falando de uma responsabilidade de Estado da preservação da vida das suas juventudes. A gente tem, historicamente, a reflexão de que as juventudes são as possibilidades para o futuro. Então, quando você tem um grupo populacional que, em todos os aspectos, por força de todos os levantamentos estatísticos, em cotejo com períodos históricos recentes e passados, que continuam sofrendo violência, é preciso que o Estado, independente de quem sejam os seus gestores, tenham ações que garantam a vida dessas pessoas, assim como das mulheres. Nós presidimos a CPI do feminicídio e vimos o quanto o Estado precisa estabelecer medidas de proteção à vida das mulheres. Segundo o Atlas da Violência, 75,7% das vítimas de homicídio no país são negras. Então, há uma comprovação, inclusive, das próprias polícias e das forças de segurança de Estado, que um grupo populacional sofre genocídio. Genocídio é uma categoria científica que institui um grupo que é alvo de um processo de brutalização, expropriação e morte. Então, o meu uso da tribuna nessa tarde é para reforçar a necessidade de que o Estado brasileiro tenha ações urgentes, emergentes, efetivas, concretas, deixe de ter políticas públicas que sejam incipientes, escassas, descontinuadas no processo de defesa da vida da sua população jovem mais vulnerabilizada historicamente, que é a população negra. 12,5 milhões de pessoas negras sequestradas em África, mais de 500 mil lançadas ao Atlântico vivas. Isso é, historicamente, um processo de genocídio. 2 milhões de pessoas sequestradas, chegadas ao Cais do Valongo, na cidade do Rio de Janeiro, onde, sabidamente, é um sítio arqueológico, onde restos mortais de pessoas escravizadas, mortas ou agonizando, eram enterradas, vivas, inclusive. Isso depõe contra um Estado que genocida a sua população. E eu finalizo a minha intervenção, presidente, lembrando Leonardo Boff. Leonardo Boff disse que esse país é um país que odeia os seus pobres e tem vergonha dos seus negros. Lembrando que havia o estabelecimento de uma meta por força de lei de Estado, de ação eugênica de Estado, de que em 2012 não haveriam mais pessoas negras no Brasil. Nós conseguimos vencer a política eugenista de Estado. Estamos aqui como mais da metade da população brasileira. Nós precisamos enfrentar esse problema, resultado de 133 anos de uma liberdade inconclusa, de uma ação de Estado que não privilegia a vida e a garantia de cidadania plena, como Milton Santos bem referenciou,
essa população vive uma cidadania mutilada. Então, cabe ao parlamento, não só ao parlamento fluminense, cabe aos parlamentos do Brasil, cabe ao Estado brasileiro a responsabilidade de garantia da vida das pessoas pretas e pardas que compreendem o povo negro, que é mais de 50% dessa população. Nós, sim, somos a elite brasileira. A elite é o melhor de uma sociedade. E nós, o povo negro brasileiro, somos o melhor que a sociedade brasileira tem. Próximo orador inscrito é o deputado Rodrigo Amorim. Senhora presidente, a todos aqueles que nos acompanham pela TV Alerj, todos os servidores dessa casa, eu me sinto na obrigação de subir à tribuna nessa tarde, em primeiro lugar, para prestar alguns esclarecimentos, que é como eu tenho agido através das minhas redes sociais, do meu mandato, de desmistificar o que efetivamente ocorre aqui no plenário da Assembleia Legislativa. Nós somos representantes eleitos pelo povo do Rio de Janeiro, fazemos discussões fundamentais para o desenvolvimento, principalmente nesse momento que o Rio de Janeiro retoma o seu crescimento pós-pandemia, nesse momento que muitos daqueles que inclusive me antecederam nessa tribuna usavam a frase barata de olha, fique em casa que economia a gente resolve depois. E nós aqui na Assembleia discutindo temas importantes para o enfrentamento da Covid, com muita seriedade, essa casa perdeu 2 parlamentares, perdemos inúmeros familiares e amigos, mas também lutamos pela preservação da economia fluminense. O Estado do Rio de Janeiro vive um momento de grande equilíbrio entre os poderes constituídos, quais sejam o Parlamento Fluminense, o Poder Legislativo, o Poder Executivo e também com o Poder Judiciário. Talvez, numa história recente do Rio de Janeiro, nós nunca tenhamos presenciado um momento tão alvissareiro no seguinte de bastante equilíbrio, harmonia entre os poderes. Eu não posso me calar, senhora presidente, diante da pauta e de boa parcela da população do Rio de Janeiro que represento aqui nessa casa, sobretudo os servidores policiais, tal qual Vossa Excelência também faz um trabalho de muito tempo e de muita luta em prol da sociedade, sobretudo do nosso policial. Eu preciso manifestar porque fui chamado instantes antes aqui no plenário da Assembleia Legislativa para uma tentativa de composição a um projeto que estava sendo discutido nesse momento. Eu tenho acompanhado aqui as sessões de vetos que aconteceram essa semana e pude dar um voz e dar opinião e justificar aqui aquilo que defendo e para o qual eu fui eleito em 2018. Tenho a mais absoluta convicção que sou fiel às pautas que me trouxeram aqui, portanto, a confiança daqueles que me elegeram. Senhora Presidente, havia um projeto em pauta que foi vetado pelo excelentíssimo governador no sentido de impedir uma data que muitos de nós já apresentamos projetos similares, trazendo ao calendário oficial do Estado do Rio de Janeiro datas alusivas ou datas comemorativas a determinados temas fundamentais para o nosso desenvolvimento ou reconhecendo algo relacionado à nossa cultura, à nossa história, ao nosso folclore, às nossas tradições. Eu mesmo sou autor de inúmeras datas comemorativas e a inclusão consequente dessas datas no calendário oficial do Estado, seja para o combate a uma doença específica, criação de um programa específico com aquela data alusiva, ou reconhecimento de algum fato histórico importante para o nosso desenvolvimento, para a nossa cultura, instituindo uma data exclusiva, uma data alusiva àquele tema, entre outras tantas medidas de reconhecimento como algo relacionado ao nosso patrimônio imaterial, como as rodas de samba, como o dia do mestre-sala e da porta-bandeira, reconhecendo o mestre-sala e a porta-bandeira como algo relacionado à nossa cultura. Eu também apresentei uma data comemorativa alusiva ao combate à corrupção, à lavagem de dinheiro, exatamente fazendo uma menção ao ex-presidente que essa turma que me antecedeu tanto defende,
ao presidente mais larápio da história, o maior ladrão da história desse país, que é o presidente que eles defendem. E tenho certeza que, se não for em cana novamente, essa mesma turma que se deixa fotografar ao lado dos piores bandidos, aos piores fascínoras desse estado, estarão pedindo voto para Luiz Inácio Lula da Silva. Portanto, eu considero que ele, que foi o maior ladrão, merece uma data alusiva para que nós possamos vangloriar aqui todo o esforço das autoridades, dos órgãos de controle, contra a lavagem de... coibindo a lavagem de dinheiro, fazendo menção a ele. Ora, é absolutamente democrático e natural que qualquer deputado apresente aquilo que lhe convém. Agora, eu não posso aceitar, e, sobretudo, o parlamento fluminense, um poder instituído, não pode aceitar uma data alusiva a algo relacionado à existência, suposta existência, admitirmos que exista genocídio no Rio de Janeiro. Genocídio é algo muito sério, é algo muito grave, é algo contra a humanidade. Eu insisto na questão teórica, e aí faço questão, assim como fiz no Colégio de Líderes, de mencionar novamente: o genocídio significa, ao pé da letra, o extermínio deliberado de determinado grupamento humano. Ora, aqui não tem nenhum inocente. Todos nós aqui entendemos os fatos históricos que alicerçaram a nossa sociedade. O Rio de Janeiro e o Brasil têm, aí eu me refiro especialmente ao Rio de Janeiro, porque o Rio de Janeiro sempre teve um protagonismo na história do Brasil. Nós tivemos aqui, como foi citada pela deputada, o Cais do Valongo, que tem o seu valor histórico, patrimônio da humanidade, um local que a gente sabe que protagonizou momentos da nossa escravatura muito sérios. Os negros, escravizados pelos próprios negros, chegavam aqui no Rio de Janeiro, e ali no Cais do Valongo acontecia toda a negociação, o vilipêndio ao ser humano, independente da cor da pele. Então, todo o nosso reconhecimento é patrimônio histórico da humanidade. Todos nós sabemos que o Brasil, ele viveu um momento de escravatura muito recente. Há poucas gerações atrás, nós tínhamos escravatura no Brasil. São pouco mais de 100 anos, a libertação dos escravos foi em 1988. E aí, eu não posso também deixar de mencionar a figura histórica de uma mulher valorosa, que não é reconhecida por muitos daqueles, inclusive a deputada que me antecedeu, e nesse momento de consciência negra, que, aliás, consciência negra é todo dia do ano, consciência branca, consciência do nosso povo, consciência dos nossos antepassados, da nossa história, é todo dia do ano. Agora, fazer uma celebração em prol da consciência negra e não reconhecer a libertadora dos negros, aquela que assinou a Lei Áurea, que é Princesa Isabel, uma mulher valorosa, uma mulher que é ícone protagonista da nossa história. Muito me admira que esses mesmos que tentam o tempo todo, numa pauta identitária, pura e simplesmente identitária, querer separar o Brasil. Quantas vezes eu já subi essa tribuna para falar a mesma coisa? Querer dividir o Brasil de negros e brancos, de homens e mulheres, de homossexuais e heterossexuais. A gente tem tanta coisa para enfrentar, a gente tem tanto problema para se dedicar a enfrentar, a gente tem um Estado para reconstruir. E essa turma fazendo, ocupando o espaço precioso desse parlamento de discutir temas relevantes, querendo insistir na tecla. Eu escutei os deputados aqui pedindo a palavra hoje, que chega algo fundamental para o servidor público nessa casa, que é a Lei Orgânica da Polícia Civil. A gente vai enfrentar a discussão também da Lei de Proteção Social ao servidor militar no Estado do Rio de Janeiro. A gente está discutindo temas relacionados à tributação, à retomada do desenvolvimento no Rio de Janeiro, e eu escuto os deputados pedirem a palavra para falar do dia do LGBTIHWXE. Que diabo é isso? Uma deputada ocupar essa tribuna para ficar com esse mesmo mimimi, esse mesmo blá blá blá, dizendo e querendo nos impor goela abaixo que existe genocídio. Não, deputada. Definitivamente não existe genocídio no Rio de Janeiro. Não existe genocídio no Brasil. Nós não somos cegos, a gente entende os números da segurança pública. Lógico que tem que haver um enfrentamento à criminalidade. É evidente que a mancha criminal, ela fica muito clara, muito evidente nos lugares de maior junção de pessoas, de maior contingente populacional. É óbvio
que o cometimento de crime acaba acontecendo sim na periferia, porque tem uma razão histórica para isso acontecer. As pessoas que há pouco mais de 100 anos estavam escravizadas, portanto, de cor negra, da pele negra, mas brasileiros como nós, num passado mais recente, agora na década de 70 e 80, muitos nordestinos, brancos, de olho azul, também foram tentando a sorte no Sudeste, num fenômeno conhecido como êxodo rural, tentando a sorte no Sudeste, em grandes capitais como Rio de Janeiro, São Paulo, acabaram indo para essa periferia, ocupando favelas. A gente tem favelas no Rio de Janeiro, como Rio das Pedras, como Rocinha, que tem uma população eminentemente branca, mas não por isso não estão sujeitos às dicotomias sociais, à criminalidade. A gente sabe o que acontece ali. Agora, a minha pergunta, o que essa turma apresenta de concreto para reduzir os números da criminalidade? Tiveram no poder, mamando na teta dos governos, e aí eu não me refiro só ao governo do Rio de Janeiro, não, mas, sobretudo, ao governo federal, que tem um papel crucial no combate à criminalidade, às distorções sociais, às dicotomias sociais, e nada fizeram, ou melhor, fizeram, roubaram tudo que tinha. E agora sobem essa tribuna como se fossem os detentores do monopólio da virtude, do monopólio de tudo que é correto, são os arautos da democracia, e nós, que muitas vezes aqui nessa casa, e o meu mandato vocacionado a isso, defendemos a polícia, por exemplo, nos impõe goela abaixo uma negativa torpe de querer dizer que existe genocídio, eu tenho convicção. Antes mesmo de terminar a sessão, vão publicar nas redes sociais mentiras. Essa deputada que me antecedeu mentiu, dizendo que eu fui expulso de Santa Teresa, por exemplo, querendo, mais uma vez, navegar em cima de um episódio. A exemplo do que fizeram com a morte da vereadora, do partido delas. Sapatearam em cima do caixão da vereadora Marielle. Ganharam um capilézinho em cima da morte da vereadora Marielle. Fazem sempre isso. Verdadeiros urubus, arautos da desgraça, sapateiam em cima da tragédia o tempo todo e, mais do que isso, tentam nos dividir. Então, deputada, definitivamente não existe genocídio de quem quer que seja no Brasil e no Rio de Janeiro. A nossa polícia é uma polícia valorosa, a nossa última fronteira com o caos. Eu vou trabalhar incessantemente enquanto aqui estiver para garantir a segurança jurídica do servidor público, da segurança pública, para que possa combater a criminalidade. Não vou admitir qualquer tipo de narrativa de afrontar os nossos policiais, que é isso que vai acontecer. São lobos travestidos em pele, vestidos em pele de cordeiro. Fazem um discursinho bonito aqui, mas depois a narrativa que vão levar para fora é outra, totalmente deturpada, e sempre de afronta aos nossos policiais. A exemplo do que aconteceu agora. Tivemos ali o cancelamento de CPF de marginais lá em São Gonçalo. Ora, digo marginais com toda a convicção, porque, como bem disse o governador Cláudio Castro há pouco tempo, há poucos minutos atrás, quando veio trazer aqui a mensagem da Lei Orgânica da Polícia Civil, foi questionado pela imprensa, e faço as palavras do governador, as minhas palavras. Ora, veja só, o senhor, a senhora que nos assiste, o que é que faz um indivíduo vestido de roupas camufladas dentro do mangue? Definitivamente, coisa boa eles não estavam fazendo ali. Não era uma experiência lúdica, certamente que não. Também não estavam fazendo ali uma brincadeirinha de airsoft. Obviamente que eles estavam ali para, em prol exclusivamente da criminalidade. E aí tem o ataque do Estado com a sua mão forte, com o poder coercitivo de Estado que é, dá uma resposta à altura, mesmo em face do impedimento que agora está sendo discutido em Brasília, promovido por esses partidos. Quero dizer que o PSB, do nome aos bois, foi o partido que, junto ao Supremo Tribunal Federal, impede a paz nas favelas do Rio de Janeiro. Impede que a nossa honrada Polícia Militar, a nossa Polícia Civil, possa executar operações nessas áreas, infelizmente dominadas por quadrilhas, pelo tráfico de drogas, por milícias, e que tem cidadão de bem. São pessoas de bem, são cidadãos de bem, são famílias que moram predominantemente nesse lugar. 99,9% do conjunto de pessoas que habita esses contingentes populacionais são pessoas de bem, trabalhadoras, cidadãos que merecem o nosso respeito, merecem a nossa justiça e que clamam por isso. E eu, para terminar, senhora presidente, trago aqui exemplos. Na favela da Maré, que é palco de militância ideológica dessa turma,
tem aquela clássica cena flagrada por uma filmagem aérea de um avô com uma criança no colo sendo atropelada por um traficante e nenhuma palavra. É uma indignação seletiva e sempre um silêncio seletivo dessa turma, ninguém fala nada. Quando um traficante de droga chega numa favela e vai estuprar a filha de um trabalhador, ninguém fala nada. Quando um traficante de drogas aplica a sua própria regra, a sua própria lei e pune pessoas de bem, às vezes com a morte, eles também não falam nada. Na mesma noite que a vereadora Marielle foi assassinada, crime esse bárbaro que eu já cansei aqui de cobrar um resultado. Os assassinos estão presos, mas os mandantes ainda não. Nessa mesma noite, o motorista Anderson, que eles também se calam, foi assassinado. Nessa mesma noite, num bairro na zona norte do Rio de Janeiro, um pai entrava em casa dirigindo seu veículo e foi covardemente assassinado com um tiro na cabeça na frente do seu filho de 6 anos. E não escutei até o momento nenhuma placa colocada em nome desse pai, não escutei nenhuma manifestação de nenhum desses partidos de esquerda, sobretudo PSOL, PSB e essa turma que é farinha do mesmo saco, sempre o silêncio. Mas esse que é candidato ao governo do Estado hoje, que tem frouxo até no nome, aquele mesmo que se deixou, repito, fotografar rindo da sua cara ao lado dos piores traficantes, os maiores fascínoras narcoterroristas desse Estado. As minhas fotografias podem observar nas minhas redes, é do lado da polícia, é do lado do cidadão de bem, mas a dele é do lado de traficante. Esse mesmo indivíduo, e aqui faço um anúncio, na semana que vem pode se preparar. Eu já recebi os ofícios da Secretaria de Administração Penitenciária e eu quero ver qual será a resposta que será dada pelos seus correligionários aqui nesse plenário em razão do batalhão que esse indivíduo tem à sua disposição e afirmo categoricamente, de forma clandestina. Na semana que vem, eu vou apresentar toda a documentação e vou trazer esse assunto à pauta, doa quem doer. Eu, por exemplo, antes de assumir o mandato, recém-eleito, soube da notícia da deputada Marta Rocha, que preside essa sessão nesse momento, policial honrada, com uma carreira honrada dentro da polícia, passou por diversas delegacias, prendeu muito traficante, muito miliciano, combateu o crime no Rio de Janeiro, de verdade, uma mulher que eu nunca vi nenhuma deputada nessa casa enaltecer. Uma mulher, chefe da Polícia Civil, uma das melhores deputadas dessa casa, que efetivamente discute todos os temas, que defende o concurso público, que defende a segurança jurídica, que defende a tributação, que defende a reforma administrativa e previdenciária nesse Estado. Nunca vi um elogio sequer por parte de nenhuma deputada nessa casa. Mas eu elogio a deputada Marta Rocha. Soube de um atentado covarde no bairro da Penha, que a deputada Marta Rocha, católica que é, indo à igreja com a mãe, foi covardemente interceptada por criminosos fortemente armados e atiraram, metralharam o carro da deputada Marta Rocha. Não soube pela imprensa, não. Eu fui presente para prestar solidariedade. E eu tenho convicção. Talvez nenhum deputado dessa casa tenha combatido tanto a criminalidade como a deputada Marta Rocha. E eu tenho mais convicção ainda. Duvido que a deputada Marta Rocha tenha um batalhão de policiais de escolta à sua disposição. Quero saber o que é que esse deputado tem de tão especial que merece ter um batalhão próprio. E aí eu digo o seguinte, e vou mais além. Ter um batalhão armado, homens armados à sua disposição, é a prática de milícia. E é isso que eu vou trazer na semana que vem. Muito obrigado, senhora presidente. Não havendo mais oradores inscritos, agradecendo a todos aqueles que nos acompanham pela TV Alerj, declaro encerrada a presente sessão. Boa tarde a todas e todos.